Agora estamos no Yaris XL hatchback. Temos um tecidinho, plástico, vidros elétricos, espelhos também com comando elétrico. Aqui podemos desativar o controle de tração, desativar o espelho volumétrico, pequeno porta-objetos, porta-chaves aqui. Aqui embaixo, abertura do capô. Aqui temos plástico por quase todo o painel, que dá a impressão de ser uma costura, mas é só um desenho mais bonito. Prata em tudo aqui. Acabamento bonito desse Yaris. Cluster dele, velocímetro ao meio, até 220 por hora. Por aqui nós mudamos o computador de bordo, com pouquinhas funções. Planta despenca. Tem a regulagem de altura, de profundidade não tem. Aqui comandos para áudio. E aqui para telefonia. Aqui o piloto automático. Aqui temos a multimídia do Yaris. Saídas do ar-condicionado, bem, muito melhores que a do Etios que eu tenho. Detalhezinho cromado aqui. Condicionado automático. Uma zona. Temos porta-copos. Tomadinha 12 volts, tecido aqui. Tomadinha USB. Tecido com costuras azuis. Teto preto, mas não temos alça de segurança no teto. Cinto com regulagem de altura, espelho com iluminação manual, uns para-sóis, só o motorista em capinha, que não é fotocrômico. A ré, não temos nenhum tipo de assistência. Aqui embaixo nós temos as trocas manuais. Se bem que estamos na transmissão CVT, né? Que simula, se bem me lembre, 7 velocidades. Porta-luz com bom espaço. É isso, vamos lá para trás. As colunas têm uma pique bonita, em preto brilhante. Também temos tecido. Mesma coisa que temos lá na frente, encontramos aqui. Porta revistas dos dois lados. Aqui no centro não temos nada. E o túnel totalmente plano. Muito bom isso. Descansa-braço com porta-copos aqui. E o cinto do meio vem aqui de cima.
Quer atrapalhar um pouquinho? Tranquilo.